Olá, comandantes, bem-vindos de volta ao Gear City. As boas notícias é que temos dinheiro a dar com pau, quase 2 mil milhões de dólares, é muito papel. As notícias ainda melhores é que daqui a um mês vamos ter a nossa mega fábrica de selo pronta. Portanto, sem mais demoras, vamos andar. Ui, deixa-me ajustar aqui o volume. Ora, cash flow de 115 mil. Very nice. Produção, lá está. Temos aqui muitas missed sales, quer dizer que poderemos fazer muito mais. Racing Report, 10 pontos no Japão. Touring Cars, 19. Nada de especial. Selo, muito bom. Upgrade a Guangzhou, pronto. Stock Report, 14% de ganhos aqui na Maia. Maia é uma empresa francesa que eu comprei aqui algumas ações. Por isso, antes da gente ir à cena, vamos aqui a Maia. Por acaso, Maia, eu comprei ações e estava muito fraquinho. Olha, eu comprei um preço médio de 11 dólares, não é? E agora está a 14, praticamente. Porque houve aqui outros tipos da Dimi, também coreana, que compraram isto. Então eu se calhar vou vender. Pronto, vou vender, vamos ganhar 500 milhões. E olha, ganhamos. Depois aqui a Spear, parece que está a baixar novamente. Quem é que são os shareholders aqui? Continua a ser só a Albert. Spear, se eu quisesse comprar isto tudo era 15 mil. Não dá. É porque eu entretanto estou aqui também a ver. Olha, isto também baixou ligeiramente, ainda assim já tive a 13 dólares, não é? Está muito forte. Quem é que nós temos aqui mais interessante? Aqui algumas marcas acho que são britânicas. Se nós vimos aqui pelo market cap, dá mais ou menos uma ideia do valor da marca. O market cap é o valor do preço das ações multiplicado pelas ações totais, não me engano. Portanto, se quiserem fazer a conta, ver se isso dá certo. Aqui temos estes tipos que também estão a baixar bastante na Polónia. Não é? O que é que acontecia? Se a gente comprasse esta empresa, por exemplo, ficávamos com 12 fábricas, presumo eu, na Europa. O que não era má ideia, não é? Portanto, de vez em quando vou vendo aqui o que é que há de interessante. Olha, temos aqui uma empresa nova, que é no México, Eurial Motors, fundada em 82, market cap 5 mil milhões. Ok. Preço de 8 dólares. Shares outstanding. Ok. O que é que nós temos mais? Eu tenho visto é que as empresas alemãs têm descido muito. Esta Eisenberg, isto é da Alemanha de Leste, em Leipzig. Seria o quê? Será os tipos fazem o Trabant ou uma coisa assim? E eles têm aqui várias outstanding. E eles têm, isto tem estado a descer. Quem é que são? Espera aí, quem é que são? Quem é que tem nada institucional? E estes aqui já estão a subir. Mas estes aqui, se eu comprasse e ficasse com 15 fábricas na Alemanha, mesmo que isto fosse no leste da Europa, está quase o muro de Berlim a cair. Portanto, desde que eles não me partam as fábricas, está tudo bem. Já para não falar que ficava com a tecnologia deles. O que é que eles têm de marcas? Só têm isto. Mas é uma boa marca, olha aí. Se calhar vamos começar a comprar um bocadinho, não é? Já que vendi as outras, e tenho muito dinheiro, vamos fazer aqui uns purchases. Agora ele está a 5,66. Vamos tentar também não subir isto muito. E se eu comprar 60 mil, 60 milhões, 60 milhões vou gastar, não sobe muito, não é? Vou gastar 300, eu tenho dinheiro, lá está. Eu até poderia comprar tudo. Mas 1.000 milhões está-me a parecer um risco demasiado grande. Vamos fazer assim, fica a menos, compramos a menos 6. E vamos comprar 100 mil ou o que é que é. Pronto, 100 mil ficamos com 17%. Talvez compre mais ainda. Até podíamos comprar mais. Sinceramente, temos muito dinheiro. Vamos comprar tudo. Pronto, vamos ficar com 29%. Fizemos o preço subir um pouco das ações. Vamos ver o que é que acontece no futuro. Para subir muita gente vendo, olha. É assim.
Ok, bem, este mês nós temos muito o que fazer porque temos a nossa fábrica pronta e daqui a um mês vamos ter o nosso sports car feito. Então, o que é que eu preciso mesmo produzir? É o hatchback, o Centauro também, mais umas 2.000 unidades não faziam mal a ninguém. Por isso, vamos já aqui até à capital. Não, espera aí, primeiro vamos até aqui. Centauro. Portanto, de 1.200. 2.400, 3.200. Vamos fazer assim. Isto tudo aqui no Centauro. Portanto, o Centauro já está. O Aquarius não fazia mal mais 700 unidades. O Aquarius, vamos pôr então aqui uma linha de montagem. Duas? Não, duas não vale a pena. Até porque já não ganha muito dinheiro com isto. Depois o Centauro já está. O Andrómeda, precisamos de mais 7 mil. O Andrómeda precisa de mais 7 mil unidades. Então, Andrómeda. É isto tudo. Ok. Depois o Drac precisa de mais 9 mil. Está a me parecer muito. Vamos ver se os preços estão corretos. Vamos ver se a gente tem os preços como deve ser. Aqui para o Drac, portanto, aqui estamos a ganhar dinheiro. Não estamos a vender nada em Osaka. Em Busan, com o Draco, estamos também a ganhar bastante dinheiro. Estamos a vender até bem. E tivemos missed sales. E em Tóquio, com o Drac não vendemos nada. Podíamos ter vendido bastante. E está um preço bastante razoável também. Ok, isso quer dizer que a gente pode mesmo produzir mais 9 mil unidades do Draco. Então aqui já não tenho linhas. Vamos para aqui, Draco. Vai ser assim. Vamos fazer assim, 9.700. E depois ainda temos mais, precisamos mais 2.600 do Leo. Ok, está-me a sobrar a produção. Então eu vou fazer assim, ainda me sobram aqui algumas linhas. A gente agora, pronto, isso não é mau. Isso não é mau porquê? Porque a gente agora pode tentar fazer uns contratos e coisas assim, e também mais modelos, não é? Mas enfim, para já não vou fazer modelos, vamos mudar o mês e ver como é que as coisas correm. A gente pode ver aqui os contratos, por exemplo, contratos que é de veículos, não. Vehicle engines, a sério, não há nada. Aircraft engines, ship engines. Temos aqui os nossos V10. Eles pagam bastante bem, portanto a gente vai para o Canadá, para Osaka também. Vamos submeter. Aircraft engines, não há. Ship engine já está. Chassis. Porque não vamos perder de certeza, mas tudo bem. Gearbox. Gearbox. Podemos submeter esta. Pois é, não há aqui muitos contratos, mas os contratos vão estar aí a aparecer. Bem, e vamos então passar o mês e ver como é que as coisas correm. Ok, tivemos aqui um cash flow bastante negativo, contudo, compramos mil milhões de dólares em ações. O Draco já não vendeu assim tanto. O Andrómeda. Podemos produzir mais. Portanto, eu agora quero menos um bocadinho de produção do Draco. Menos 1000. Racing Report. Research Complete. Luna Scorpio está finalizado. Stock Report. Heisenberg caiu. E temos aqui notificação. Vamos ver como é que estão aqui os nossos investimentos. Heisenberg, pois não temos aqui nada. Isto continua a cair. Como é que estão as outras? Hyundai continua a subir, que não é a Hyundai. A Maia parece estar a descer.
A Spear parece que continua a subir. A Dimi continua ali. A Dimi comprou a 12. Eu não vou comprar nem vender para já, então. Então, o que é que a gente vai fazer? Temos aqui várias coisas a fazer, então. Primeira coisa é começar então a nossa corrida. Veículo Sports. Eu acho que é esta aqui, exatamente. Nós nascemos para isto. Vamos gastar aí 16, 17 milhões ao ano. Ah, vamos gastar o máximo. Vamos selecionar o Luna Scorpius. Isto vai ser a Luna Racing. Isto é para ganhar. Isto aqui é para ganhar. Team Focus. Eu quero mais experiente. Team Quality também experiente. E mais para desenvolvimento. Isto vai ser da Luna. E é isso aí. Start. Olha, a Dimi também está aqui contra nós. Mas eles têm um carro bastante pior. O nosso faz 0,4,7 segundos. Acho que é o que tem a melhor aceleração. Não é o que tem a melhor velocidade máxima, mas é o que tem a melhor aceleração. Changli Monarch. Este aqui é muito bom de velocidade máxima, mas se lá conseguir chegar, não é? Este aqui também está muito bom de velocidade máxima. O nosso ainda assim é bastante, é dos melhores que aqui está. Então eu tenho a certeza que isto vai ser um ótimo carro que nós vamos fabricar aqui. O Luna Scorpius. Vamos pôr aqui uma linha de montagem e vamos começar aqui a vender. Isto deve ser super caro, não é? Bem, dá para ver pelo preço dos outros. O nosso, eu diria que é melhor. Vamos vender mesmo a 20 mil, como eles estão aqui a sugerir. 20 mil em Osaka. 20 mil aqui também em Busan. É muito melhor. Olha aí, type rating 77. mil aqui também em Tóquio. Eu acho que vamos ganhar muito dinheiro com este carro. Estamos a fazer também o carro compacto. Não é? E o que é que a gente pode fazer mais? Ah, temos que então, Draco, tirar aqui 1300 e meter no Andrómeda. É isso, não é? Portanto, Draco, tirar assim e meter no Andrómeda. 4000, eu acho que não vale a pena. 3800 no Andrómeda, é isso? Não, podia ser tudo. Ok, e vamos então aqui um mês e ver como é que as coisas correm. Ok, isto está muito melhor. Draco, continuamos com produção a mais. Andrómeda agora também. Porque eu acho que também estamos a canibalizar um pouco as vendas. Não é? Esse é que é o problema. Pois. O Luna Scorpius pode vender muito mais. Muito mais. Então eu vou tirar aqui do Draco e do Andrómeda e meter mais no Luna Scorpius. Já lemos isto, já vamos ler isto. Vamos então aqui para Draco tirar uma. Andrómeda tirar uma. E meter aqui duas no Scorpius. Então, em termos de vendas, Scorpius, campeão de vendas, apesar de estarmos a vender a 20 mil. Também temos um custo de 14 mil aqui em Osaka. E nós temos que ver isso, que o custo é diferente consoante a cidade. Aqui também é 14 mil. Não vendemos nada, porque não temos. É estimated loss sales. 3.400 vendas perdidas aqui em Tóquio. Agora 20 mil está um bom preço. Talvez não. Nós estamos a vender o Luna Centaurus
a 37 mil, não é? Portanto, eu acho que este aqui nós podemos vender na boa a 29. Isto é o nosso melhor carro. Podemos vender 30 mil. Agora, o Luna Centauros é que se calhar temos que baixar um pouco o preço, senão não faz sentido. Vai 37 para 35, ok? Pronto. Depois aqui, Racing Report, 9 pontos. Ali temos a fábrica construída em Lisboa. Baixou ainda mais o estoque daquelas. Vamos ver como é que está aqui os stocks. Pois é, pena, não dá para comprar mais, senão eu comprava à vontade. Não dá para fazer uma aquisição. A aquisição precisamos de 5 mil milhões de dólares. É, portanto, ainda não dá. Estes já estão com 20. Este aqui baixou para 13. A Spear parece estar a aumentar. A Albert continua lá. É, não sei se há aqui alguma coisa assim de repente que vale a pena eu ir ter que ver isto uma a uma. Olha aqui a Apur, baixou bastante. Esta aqui é tentadora. Mas a Dimi comprou a 12, portanto eu ainda não vou comprar a 13. E quem é que tem agora stock disto? É a Bahmani Automani. Eu acho que ainda há mais coreanas, deixem-me cá ver. Japonesas também nos interessa. O que é que nós temos aqui mais de coreano? Ah, é a Dimi. E eu acho que é só. Ou ainda há mais alguma? Ah, esta aqui. Mas esta aqui está a subir. Tem um market cap de 16 mil milhões. Shareholders institucional. Estes já estão a subir também. Anadolu. Yeah, muito bem. Se eu fizesse agora uma IPO, era 3.200 milhões que eu ganhava. Como é que estão as nossas marcas? Luxo, bom. Racing, ainda não temos imagem de racing, mas vamos ter. Iremos ter. Pois é, agora temos muitas fábricas. Temos que começar a tratar da Europa e dos Estados Unidos. Porque neste momento nós disparamos. All time market share. Não, recent world market share. Sol. Já temos quase 1% do mercado mundial. Estamos a vender bastante. Vehicle Class Market Share. Já temos no Coupé 6%. 6%. Muito bom mesmo. E a Microcar é a Huanxi. São aqui os nossos vizinhos. Ok, bem, eu agora vou ter que fazer isto tudo, não é? Detroit ainda não, mas para Lisboa vamos ter que fazer aqui a produção. Temos 28 linhas de produção. Então vamos ver. 28 linhas de produção é muita coisa. É muita coisa mesmo. Nós já temos aqui branch, não. Lisboa, 2 milhões de habitantes, vamos fazer isto assim, a meio. Vamos construir. E vamos construir aqui em Madrid. Vamos fazer talvez igual ou um bocadinho maior. Ok. Então, eu agora vou ter que fazer uma cena nova. Que é aqui nos branches pre-made Europe. Pronto, temos aqui o Europa. Agora, eu não faço ideia o que é que vende, o que é que não vende.
Aqui o nosso Leo é um microcar, um microcarro. São vendidos bastantes, mas eles são vendidos a um preço muito pequeno aqui na Europa. Portanto, eu estou a gastar 8.200 nele. Eu vou ter que vender isto para aí a 12 mil. E agora vou aplicar. E eu julgo que isto aplica na Europa toda. Depois, o Scorpius vende bastante mesmo. Total 29 mil. Isto é o nosso suporte. Suporte. Aqui já é um pouco mais caro. Vamos vender a 30 mil. Apply. Depois o Andromeda, que é o nosso subcompacto. Custa-me 8.500 a fazer. Nós vamos vender 13 mil. Depois o Draco, que é o hatchback. Custa-me 9.400 a fazer. No total é vendido isto tudo. Até me custava mais de 1 milhão. Só nestas duas cidades? A sério? Não pode ser. Ou isto é a Europa toda? Agora fiquei na dúvida. 9.400. 14 mil. Vamos vender a 15. 15 mil. Ok, depois temos o Luna Centaurus, que é o coupé. Muito coupé aqui também à venda. Custa-me 12 mil a fazer. Vamos vender a 25 mil. Eu sei que os meus carros são super caros, mas também são bons. Aquários e Dourado. Nós não vamos sequer produzir, que não vale a pena. Isto já são modelos mais antigos, que foi aqueles modelos que a gente licenciou. Fábricas na Europa, que é basicamente Lisboa. Vamos então pôr aqui uma linha para o Draco. O Draco é o hatchback. Talvez duas linhas para o Draco. Duas linhas para o Andromeda. Duas linhas aqui para o Leo. Scorpius, duas linhas também. E depois a gente logo vê quanto é que vende. E para o Centaurus, uma, duas. Ok. Bem, vamos fazer assim. Vamos passar aqui um mês. Ok, temos aqui algumas reservas, também algumas missed sales. Mas aqui temos bastantes reservas no Luna Centaurus. Eu diria que são reservas em Lisboa, pois. Em Lisboa vendeu 370, em Madrid 365. Bem, agora o que eu vou fazer é ter que ir aqui uma a uma ver os preços, ver a produção e essas coisas todas. Por isso, eu vou fazer isso entre este e o próximo episódio. De qualquer maneira, primeiro vamos ver como é que estão aqui as corridas. 39 pontos no Japão, fábrica também em Detroit. E tivemos aqui um ganho brutal da Eisenwerk. Ok. E Maia e espera. Eu já vou ver se vale a pena vender as minhas ações da Eisenwerk ou não. Mas agora estamos a produzir muito, muito mais, o que é ótimo. O que é ótimo. Vehicle Sales Charts, olha aí, tudo a disparar. Brutal. E agora ainda temos mais fábricas. Malta, sou outra volta. Se quiserem ver estes episódios todos, está tudo numa lista de reprodução bem organizada. Aí o link vai estar na descrição deste vídeo. Não se esqueçam também de subscrever o canal se ainda não o fizeram. Conto convosco no próximo vídeo. Até já.